Eu quero gente competente pra me representar. Tem que ser um caboclo firme, de confiança. Eu não vou entregar o futuro dos meus filhos nas mãos de alguém sem experiência. O Amazonas tem voz. A nossa voz. A minha voz. Eu voto Paulderney. Paulderney é de confiança. Eu voto Paulderney, porque o Amazonas tem voz. Para deputado federal, vote Paulderney 2525.